Oi, pessoal, Raquel Educação Canina. Esse é o videozinho que não sou eu, mas é uma pessoa maravilhosa, que é a Thaís. É uma pessoa incrível, que sempre acompanhou meus vídeos, uma pessoa que sempre deu muita força para o meu trabalho. E eu quero que vocês vejam como é bacana quando você vê uma pessoa se dedicando e se esforçando com seu próprio cachorro, tá? Thaís tá aí, ela sempre manda os vídeos dela trabalhando com o cachorro dela. Ela é uma das pessoas mais esforçadas que eu conheço, que quer realmente o melhor para o cachorro dela. Não só ela teve muita dificuldade com o cachorro dela na esfera de reatividade, vocalização, como ela também teve uma dificuldade muito grande com as pessoas, no sentido das pessoas entenderem o que é que ela realmente estava fazendo com o cachorro dela. Então, hoje eu quero fazer essa homenagem para ela, deixar meus parabéns para uma pessoa tão dedicada, tão esforçada, que faz de tudo pelo cachorro e realmente, no melhor sentido, absorve todas as informações por vídeo e assim, mesmo estando longe, ela faz a parte dela, ela faz muito bem a parte dela. Se todas as pessoas tivessem esse empenho, essa coragem, essa vontade para melhorar a vida dos seus cachorros, a gente viveria num mundo muito melhor. Então, hoje eu quero deixar essa homenagem aqui para uma pessoa tão bacana, tão esforçada. E eu quero que ela sirva de inspiração para vocês verem como é bacana a gente poder. Como que vocês podem, né? Como é bacana você ver uma pessoa que às vezes não tem um profissional tão perto, mas que com vídeos, com instrução, pode fazer a sua parte sozinha e pode usar o que tem ao seu redor para trabalhar com seu cachorro, mesmo com todas as dificuldades, mesmo com muitas coisas como barreiras sendo vencidas todos os dias, né? Dentro do seu dia a dia. Mas, cara, olha que bacana, olha que legal ver como as pessoas vão crescendo, vão melhorando cada vez mais a questão com seus cachorros, tá? A Thaís tá trabalhando com a coroa eletrônica, com a Prong Collar. Cara, como ela é uma pessoa que faz a parte dela, é impressionante ver aonde ela conseguiu chegar sozinha, sozinha mesmo. Ela assiste os vídeos, ela faz pergunta, mas no final o mérito é só dela. Ela põe a mão na massa, ela pega esse cachorro e trabalha com ele todo dia. Então, que a Thaís sirva de inspiração para todos vocês. Que se vocês estiverem se sentindo desmotivados e acharem que vocês não vão conseguir com seus cachorros, tá aí um exemplo sensacional dessa pessoa incrível. E hoje essa minha homenagem é para ela e para todos vocês que fazem a parte de vocês com seus cachorros, tá, gente? É isso aí, joguem duro. Thaís, querida, você tá de parabéns. Sensacional, sensacional mesmo. Fico muito feliz toda vez que eu recebo seus vídeos. Eu fiz questão de colocar isso aqui hoje para todo mundo ver como você é uma pessoa incrível que faz pelo seu cachorro o que talvez todo mundo deveria fazer, tá? É isso, pessoal. Um beijo enorme para todos vocês. E joguem duro que vocês chegam lá.